Você tem acompanhado a liquidação Morales, é a segunda grande liquidação anual, com desconto de 50%, certo, Morales? Segunda grande liquidação, você sabe que a gente recebeu, Cláudia, muito de telefonema, recebi vários e-mails. Você vê que acabei de chegar da praia agora e falei, puxa, mas tanta gente ligando pra cá a respeito da nossa segunda grande liquidação. Nós vamos manter, olha, eu ainda vou manter o Gabi iraniano ou indiano com 50% de desconto. Agora, pera um pouquinho, Morales, pra estar nos saldos de Natal do Shop Tour, é aquele desconto do desconto, é além desses 50%. Mas tudo bem, eu vou falar já. Vamos manter também o Nain ainda com 50% de desconto. Gira um pouquinho pra gente olha, ver um pouco de Nain. Nós vamos manter ainda com 50% de desconto todas as medidas de Nain com 50% de desconto. E olha, pra saldo de Natal Shop Tour... É isso que eu quero ver, o que vai pra arrebentar. Eu preparei, olha, o campeão de vendas nosso, que é o Kilim Gabê, na medida que mais se procura, que é o 2x2 e 1,70x2,40. É um tapete enorme. É feito à mão, gente, é importado, não é industrializado. Ele tava quanto? 670. E agora, você vai dar quanto? 50% de desconto mais 10. Então vai sair quanto? Faz a copa. 3, 4 parcelas de R$75. Vai sair por R$300 em 4 vezes. Um tapetão desse tamanho? Por apenas 4 parcelas de R$75, você ainda pode pagar no cartão Visa. É o saldo de Natal e Morales fazendo essa grande parceria, trazendo pra você esse Kilim Gabê. E olha, tem pilha, todas as lojas do Morales está repleta do Kilim Gabê nessas milhas. Você pode vir que eu vou manter com o maior prazer. Saldo de Natal, 4 parcelas de R$75 do Kilim Gabê. Shopping Ibirapuera, Shopping Dia de Sul, Morumbi Shopping, você tem no Shopping Eldorado. O telefone? 38120304. Ou o site da www.tapetesorientais.com.br. Morales. É tudo sobre tapetes orientais. Aqui.